Fala galera, beleza? Mano Bros de volta na área trazendo pra vocês mais um vídeo tutorial de mod para Minecraft 1.4.2. E o mod de hoje é o Animal Bikes, que você vai instalar tanto no seu single player quanto no seu servidor, certo gente? Você vai precisar do Animal Bikes mod do Minecraft Server para quem for instalar no servidor e do Minecraft Forge última versão. O link para download dos três arquivos tá aí na descrição do vídeo. Então vamos ao que interessa, vamos abrir lá a nossa pasta Homing, que eu abro por ali, mas se você não souber fazer por ali, você clica em iniciar, digita aqui %appdata%, que ele vai te jogar aqui, dentro da sua Homing. Você vai entrar na .minecraft, vai entrar na bin, vai clicar com o botão direito no Minecraft, vai mandar abrir com o WinRAR. Vai abrir essa janelinha para você. Delete a meta-inf, por favor. Muito bem, você vai pegar o Forge, dá um Ctrl A no Forge e joga todos os arquivos dentro do seu Minecraft.jar. Dá OK, pode fechar aqui o jar e o Forge, minimize isso aqui e executa o seu jogo uma vez, que é para ele carregar os arquivos necessários para a gente. Vamos dar o login, ele vai carregar o FML, que é já de praxe. E vai logar normalmente no seu Minecraft. Você já percebe aqui no canto que já está dizendo que o Forge está instalado. Você pode quitar o game. Quita game. E volta lá na sua bin. Vai na ponto Minecraft. Perceba que agora tem a pasta mods. Você vai abrir a pasta mods. Vai pegar o arquivo do Animal Bytes. Zipado mesmo. E vai jogar dentro da sua pasta mods. Não precisa de zipar. Pode jogar o zip lá mesmo. Executa de novo o jogo para a gente fazer o teste para ver se já está funcionando o Animal Bikes. Para quem não conhece esse jogo, adiciona celas com as quais você pode comandar os animais do jogo sem dor de cabeça para você, certo gente? Eu tô aqui já com uma ovelha berrando no meu ouvido. Vou tirar aqui esse som. E aqui, não é aqui, aqui está o invocador dos animais, as celas. Você clica com o botão direito no seu bichinho e vai embora. Esse aqui é o porco e tem outros 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 mods, 21 celas para você utilizar. Eu vou agora partir para a instalação no servidor, gente. Rapidamente, rápido. Você vai precisar do Minecraft Server. Cria uma pasta na sua área de trabalho. Jogue o arquivo aqui dentro. Abra a pasta e execute o Minecraft Server uma vez. Espere ele carregar tudo até dar done. Para a gente poder continuar a nossa instalação. Parece que não vai demorar muito. Só que não sei, nunca se sabe. Minecraft é muito troll. 90%, 94%, 98%, done. Em 19 segundos. Ok, fecha isso aqui. Aí aqui dentro da sua pasta, que antes só tinha esse arquivo, apareceu esses arquivos novos. Você vai editar primeiro o seu server. Eu uso o Hamachi, então vou colocar o meu IP do Hamachi aqui no server IP. Eu jogo com pessoas que têm um Minecraft pirata, então vou tirar aqui online mod de true e vou colocar false. E eu quero que meu servidor comece já no criativo, então eu vou colocar Game Mode 1, que aí eu já não vou precisar ficar alterando o modo de jogo do meu servidor. Feito isso, você vai editar o Minecraft Server, clica com o botão direito, manda abrir com o WinRAR. É o mesmo processo do cliente, gente. Não delete a meta-inf, deixa ela aí, abre o Forge, dá um Ctrl A nos arquivos do Forge e arrasta tudo para dentro do seu Minecraft ponto jar. Minecraft server ponto jar. Dá o OK, fecha tudo isso aqui e executa seu servidor mais uma vez. Agora ele vai carregar os arquivos do Forge. Normalmente isso demora um pouco. Enquanto ele está carregando,
Eu vou passar os créditos pelo mod, que é do Minecraft Forums, do Nops, que é o criador do mod, e do Minecraft BR, do Mike Dark, que criou aqui o tópico no Minecraft BR, pelo qual eu cheguei no Minecraft Forums. Tá aí os dois tópicos para você também na descrição do vídeo. Vale a pena dar uma passadinha e dar uma confirmada. No tópico oficial você tem acesso a todas as receitas para craftar celas, certo? Então dá uma passadinha lá e confere. Voltando para o nosso servidor, ele deu done, a gente pode fechar ele e volta aqui. Agora tem essa pasta mods. Você abre, pega o Animal Bikes, copia e joga aqui dentro. Lembrando que pode ser o arquivo zipado, não tem problema. Volta lá no seu servidor e executa ele pela última vez, que aí a gente já vai entrar no jogo. Deu done aqui embaixo, eu vou só pegar meu IP aqui para eu conseguir conectar pelo Minecraft. Multiplayer, Direct Connect, Join Server. Vai me carregar aqui. Eu dei um pequeno corte porque ele tinha muita, muita floresta. Bah, não mudou muita coisa, né? Mas então, tá aqui as celas também, gente, no servidor. E lembrando para vocês que cada mob tem uma característica diferente. Por exemplo, a rena do Papai Noel, que é esse viadinho feliz, você voa com ele. Tá vendo? Tá vendo? Você voa e ela solta fumacinha por onde anda. E os outros mobs também têm lá suas peculiaridades, cada um tem sua característica especial. E eu deixo para vocês a tarefa de descobrir o que cada mod faz, certo, gente? Então o vídeo de hoje era esse, eu espero que vocês tenham gostado, fiquem na paz, forte abraço, Mano Bros, vazando!